Olá, amigas e amigos. Espero que seja tudo bem com vocês, porque vamos indo bem, graças a Deus. Olha os meus novilhões como já estão. Estão crescendo dia por dia. Já se sabe que não tem flor ainda. Mas eles estão lindíssimos, estão verdinhos. Quero mostrar a vocês a minha horta pequenina que eu tenho. Os meus morangos estavam tanto tempo a dar flor. Estavam de flor, mas não dá fruto. Acho que há que ferir, eles não crescem. Este foi um dia de primavera, foi um dia lindíssimo. Aqui está o agrião que eu cortei. Muitos de vocês viram que eu fiz uma espinha. Esse foi o que eu cortei. Aquele ainda não usei, o que eu deixei para trás. Caso esse passe cortando, vai ser para rebentando. Então a salsinha. Olha, as minhas cavinhas estão lindas. Eu já tirei daqui algumas folhinhas. Uma folhinha daqui e dali. Também fiz sopa. Aqui tem espinafres. Eles estavam secos, mas agora estão aventando. Acho que foi com a chuva. Esse pedinho de terra que está aqui é para pôr as pimentas. Tem ali poês. Para fazer chazinho. É isto. Eu vou fazer hoje mais uma receitinha muito boa de bacalhau com batata doce no forno. Já almocei, mas o marido. É uma delícia. Como eu digo sempre. Ficou muito, muito bom. Ok. Eu disse que ia fazer hoje, mas já fiz. Já são 4 horas da tarde. Eu fiz para o almoço. Ok. Aqui estão as desassegadas. Que muito horror. Eu vou mostrar aqui a minha árvore tangerina, a flor que está aqui. Está carregadíssima de flor. Cheia de flor. Cheira que consola. Essa flor. Essa aqui é a mandarina. Mas agora é que está principiando a dar flor. Está mais atrasada. Aqui é a árvore das laranjinhas pequeninas. Ela ainda não arrebentou nada. Mas parece que vai arrebentar. Vamos lá ver. Ok. Para fazer esta receita, tenho aqui bacalhau às lascas, batata doce cozida, 3 dentes de alho, assim fatiado. Pimentão vermelho, cor de laranja e amarelo. Um pacotinho de polpa de tomate, que tem manjericão e orégãos. Tenho aqui leeks,
Alho francês. Alho francês. Uma cebola média picada grosseiramente. Salsinha. Tem azeite. Um quarto de copo de vinho branco. Não precisa mais. E tem sal. Sal para temperar. Aqui é uma frigideira. Uma panela. Eu vou juntar aqui mais ou menos 3 colheres de azeite. Uma, duas, três. Ah, vamos pôr mais uma. Quatro. O bacalhau não tem gordura e o bacalhau requer azeite. Vou aquecer. Aqui é o azeite, vou juntar a cebola. Vou deixar saltear um pouco. Eu tenho-me esquecido de dizer aqui de onde eu comprei estas colheres, essas pazinhas. Eu comprei foi nos Valados, em Ponta Delgada. A loja chama-se Expert. Aqui estão coisas lindíssimas. Portanto, embora seja um pouco caro, vayam lá para ver. O nome da loja é Expert. Eu não sei se já disse aqui, se não disse. Às vezes esqueço. Dá, não tem nada menos, não é que do que precisa. Vou saltear aqui um pouco a cebola, primeiro. Um minuto depois, vou juntar o ar. E também o alho francês. Eu gosto de usar sempre um pouco de parte verde do alho francês. Vocês sabem que tem que levar porque tem alho francês, quer para as colheiras, tem terra. Vou estar a ficar aqui mais ou menos uns 3 minutos. Eu tenho a ponta quintal fechada. Que eu fecho sempre quando eu faço bicos, por causa do barulho das pombas, mas nem assim. Vem aqui para desfilinar a voz. O barulho. Ok, 3 minutos depois, vou juntar o pimentão. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites, too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always, the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Vou colocar aqui um pouco de sal. Sabe que o pimentão, a cebola, é doce. Eu vou juntar também aqui, que não misturei, esqueci. Um pouco de meio alho sempre dá o sabor, que ele é mais triturado.
A nossa pimenta da serra. E só um prato muito, muito simples e rápido de fazer. Podem fazer com bacalhau, se quiserem. Mesmo com sobras de carne, de peixe, de peixe qualquer. Fica muito, muito bom. Agora é que vem cá o tomate. Eu não limpei pés nem de sementes. Agora, se vocês quiserem, vocês têm, se não descarem, deve ficar. Se vocês não quiserem usar o alho francês, podem usar só cebola. Mas então a gente tem mais cebola. Eu pus aqui só uma cebola média. Vocês aí podem usar uma cebola grande ou duas médias. Mais ou menos 3 minutos depois, eu vou juntar aqui a polpa de tomate. A salsinha. Se quiserem picar a salsa, podem picar. Para mim não faz diferença. Deixar ferver aqui um minuto ou dois. Vou juntar também o bacalhau. E o vinho branco. A gente prova de sal só depois de juntar aqui o bacalhau. Já sabe que é feito salgado, mas às vezes fica sempre um pouco temperado. A gente agora prova. Quer ver se está muito sal. Tão bom. Está mesmo, mesmo bom. Não precisa mais de sal. Pronto. Vamos agora ao passo seguinte. Agora aqui o pirex. Eu vou pôr um pouco daqui desses vegetais ou legumes. Está cheirando. Ok. Vou juntar aqui as batatas, a batata doce, as rodelas. Pelo menos a grossura de um dedo.
Eu vou acabar de pôr a batata e depois eu mostro. Se não quiserem fazer também com batata doce, podem fazer com a nossa batata branca e o inhame. Eu gosto muito de fazer essas receitas assim também com o inhame, fica muito, muito bom. Já tenho comida a mais aqui. Agora vai-se pôr o resto aqui por cima. Pronto, eu tenho aqui mais, eu vou pôr um frigorífico e um dia desses eu vou fazer uma amassada com este resto que está aqui, então está bastante para mim e para o meu marido. Vou fazer uma amassada e levo ao forno, também fica muito bom. Pronto. Agora vou levar ao forno, a ver agora. Mais ou menos 10 a 15 minutos. Não precisa muito pela razão que já está tudo cozido. A ver agora com um pouco de azeite. Porque não levei muito. E agora então vou levar ao forno 180 durante 10 a 15 minutos. Não precisa mais. E depois de pronto eu mostro, ok? Aqui está o nosso bacalhau com batata doce e legumes no forno. E por ver o molho, ele está mesmo delicioso. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueça de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para não perder nenhuma das minhas notificações. Muitos beijinhos e muito obrigada a todos. Ok, bye bye. Aqui está mais um prato que é uma maravilha. Muito, muito bom. Ok. Beijinhos.